E aí, pessoal, mais Falei uma baixo, mas aula, falei. continuando, falou junto, né? Isso aí. Continuando aí, nós vimos na última aula a lei de Faraday, na verdade a lei de Faraday foi complementada Isso. justamente com Lenz, né? Isso. Nós tivemos lá Newman, que fez a parte matemática, mas Lenz vem e complementa a própria lei, na verdade. Aí vai entender qual foi a importância dele, como ele começou, o que ele Justamente. fez durante a vida dele. Porque antes eram as pessoas estudavam, às vezes levavam a vida inteira estudando, né? Hoje não, hoje é tudo em cima da Tudo hora. rápido. É 2 anos de bolsa, se o cara que está no doutorado não fizer, perdeu tudo, perdeu pesquisa antes, não. A pessoa levava 20, 30, 40 anos Até 100 trabalhando só anos, em. né? O magnetismo começou lá em Mileto, Tales de Mileto. Aí 100 anos era bom se o Maravilha. cara vivesse 100, né? Mas bora lá começar? Então, Ok. iniciando aí. Falando, lógico, parte 2, né? Falamos de Lenz, agora falar exatamente um pouquinho de. Da lei de Lenz. Falamos de Faraday, vamos falar de Lenz agora. Compreendeu o enunciado da lei de Lenz, que define o sentido da corrente induzida. Olha para que serve a lei de Lenz: saber o sentido da corrente induzida pela variação do fluxo do campo O Faraday falou magnético. que tinha uma corrente induzida, mas Lenz determina o sentido dela, né? Isso. Um pouco de. De história, claro, o professor Dess gosta. Apesar de identificar que a corrente induzida variava de sentido, o Faraday não conseguiu determinar como ocorria essa variação. Ele só disse que variava, mas não explicou, não conseguiu explicar direito. Mas em 1833, o físico russo Heinrich, deve ser Lenz, propôs uma regra para a definição do sentido da corrente induzida. Aí o Lenz é que vai propor essa regra, né? Daí o pessoal fala, ah, professor, dá uma olhada aqui, gente. Você pensa assim, ah, professor, mas dizem lá que é convencionado. Sim, mas você convencionou, tem que saber se está indo, se está vindo, se está no sentido horário ou anti-horário. Como que você vai fazer isso? Ele fez estudos em cima, exatamente com aquela situação. O campo elétrico, lógico, a partícula se move, tem um campo elétrico para poder se mover. Gera um campo magnético, esse campo magnético entra em interação com alguma coisa, gera outro campo elétrico, ou essa questão do fluxo magnético desses ímãs, né? Vai se aproximar e vai afastar, porque não adianta deixar ele perto, não vai acontecer nada. Se você passar, beleza, passou, o que que acontece? Vai ter que voltar. Então, tinha essa mudança de sentido. Por que que eu falo isso? Não tem como do nada você gerar energia. Você não gera, você não cria. Aí tem na internet até desculpa falar, por que que é importante saber pesquisar e saber um pouco de teoria? Ah, motor infinito. Botou ali, botou um ímã, fez não sei o que, ligou, pronto, a luz vai ficar acesa o resto da vida. E tem gente que acredita. Não há Mas. energia dissipada, como a gente já viu, né? E de onde está tirando essa energia? Ah, na fusão nuclear vai ser capaz de tirar uma quantidade enorme, por exemplo, de uma quantidade de matéria do tamanho de um copo com água, beleza? Mas aí é que tá, Mas não é é energia. infinita. É infinita Não. para nós, talvez, mas não é infinita, né? Mas saiu de algum lugar. Isso. Lá diz que é um motor de energia infinita. Infinito está tirando e é criando. Não saiu de lugar nenhum, criou, pronto, criou. Aí não tem como, né? Aí já. Mas então, quando assistir esses vídeos. Dá uma olhadinha direito, dá uma pesquisada, não vai acreditando, porque Justamente. na internet tem muita desinformação, na Até realidade, muita coisa que tem não alguns presta. vídeos também falando do motor a água, que esse muito fala do Espírito Santo, que um A rapaz teoria lá, da conspiração. né? Não, ele monta lá o motor a água e funciona. Mas aí você tem que começar a ver o seguinte: será que essa água tem como? Tem como fazer motor. É, o Brasil mesmo foi que inventou e a Alemanha comprou essa patente e hoje, usando na Alemanha, usa esse sistema, é um sistema híbrido, né? Onde Sim. você retirar o hidrogênio da água e transformar em energia. O hidrogênio ele é energético, né? Porque ele tem explosão, claro. Mas não funciona bem assim, qualquer carrinho, você vai lá antigo e põe água e o motor e o carro Não. sai. Não é assim. E Faraday também, ele coloca o seguinte, nós vimos a regra, né? Nós coloca a mão, por exemplo, aqui Essa. está girando, Mão né? direita. Se você colocar, pois é. A mão direita, tô brincando. Mas está girando nesse sentido. Só, o que que Lenz percebeu? Quando deveria girar a corrente, está aqui, corrente para baixo. Então, se o Isso. campo está aqui, a corrente estaria, no caso, quando ele fala de espira, aqui é a corrente e aqui é o campo.
Então, o campo está assim, a corrente está girando nesse sentido, dentro da espira, não é isso? Isso, isso. Mas aí o Lenz percebeu que essa corrente induzida, ela não girava aqui. Às vezes ela girava e às vezes não. Sim. Uai, então que negócio é esse? Porque aqui tem hora que gira, conforme a regra, porque se a corrente tem um campo assim, o campo assim deveria girar a corrente assim. Só que ele percebeu que a corrente induzida nem sempre estaria nesse sentido da mão. Que nós vamos explicar. Mesmo que o campo está na ponta branca. Isso que nós vamos mostrar agora. Exatamente. Por que que ele falou, na verdade. Né? Não vai explicar porque... agora. Não. Só que eu... vamos mas lá, então. Mostrando mas é onde ideia. Que ele mudou. O fato de saber que existia, mas não sabia por que que às vezes o sentido ia num ou ia no outro. Aí a pessoa pensa, né? Pela lógica vai acontecer isso, mas a lógica não funcionou. Não funcionou. Ele teve que fazer um estudo e entender o que estava acontecendo, que tem vários fatores contribuindo. Vamos lá? E ele não conseguiu explicar isso aí, o Lenz foi exatamente. E explica. Como nós vamos ver agora. Bom, após completar o ensino secundário, ó, em 1820, o Lenz estudou Química e Física na Universidade de Tartu. Viajou com Otto von, deve ser Kotzebue, sei lá, eu não tenho a mínima ideia. Parece. Na sua terceira expedição à volta do mundo, olha bem, né? Entre 1823 e 1826. Volta ao mundo, significa que foi numa direção e chegou... Ah, fazer volta tem que ser... circular, né? Não pode ser plano. Mas 3 anos para dar uma volta de navio aí. Isso. Durante a viagem, Lenz estudou as condições climatéricas e as propriedades físicas da água do mar. Ganhou fama e formulou a Lei de Lenz em 1833, além da lei nomeada em sua honra. Lenz também formulou a Lei de Joule em 1800. Formulou essa lei que já tinha, mas formulou a lei. Em 1842, tá? Geralmente um complementa, né, a teoria do outro para fazer algumas correções. Então, pesquisou condutividade de vários materiais. Olha só. Ah, então quer dizer que hoje eu sei que, por exemplo, o ferro, o alumínio, o cobre, o ouro, a prata... Tem uma condutividade? Beleza, mas quem fez isso? Olha aí, ó. Pesquisou condutividade de vários materiais sujeitos à corrente elétrica. Tem que conduzir a corrente elétrica. E o efeito da temperatura sobre a condutividade. Então, pessoal, olha só. O que que a pessoa pensa? A agitação das partículas, elas se movem, né? Só que é um movimento ordenado. O que que a pessoa pensa? Ah, quanto mais quente vai ficar melhor. Então, pessoal, dá uma olhadinha lá no slide. Vamos lá. Então, o que que aconteceu? Ele descobriu a reversibilidade das máquinas elétricas. Ele foi professor de Física da Academia de Ciências de São Petersburgo. Em agosto de 1864, foi para a Itália por razões médicas e chegou a falecer em 10 de fevereiro de 1865. Então, 1865. Pessoal, dá uma olhadinha aqui. Então, o que que acontece? Você pensar, pela lógica, se eu aqueço um objeto, eu aumento a agitação. E a agitação é o que o elétron precisa, só que é que está muita agitação. O que eu preciso... é ordenar o caminho. Então, ele queria entender qual era o efeito. Então, quanto mais quente, mais dificulta a passagem da corrente elétrica, fica mais resistivo. Então, foi um desses conhecimentos que ele fez. Então, você relaciona vários, certo? Vamos lá para o nosso slide, continuando aqui, só um pouquinho, como o professor gosta, o professor Décio gosta, um pouquinho de história, né? Então, a lei de Lenz. A relação entre o sentido da corrente elétrica induzida e um circuito fechado é o campo magnético variável que a induziu, foi estabelecida pelo físico russo estoniano Lenz. Então, a relação entre o sentido da corrente elétrica induzida em um circuito fechado e o campo magnético variável que a induziu. Então, você, como o Décio falou, saber qual o sentido horário, anti-horário, numa espira, que vai ocorrer essa corrente induzida. Ele observou que a corrente elétrica induzida produzia efeitos opostos às suas causas. Então, como assim? Se eu sabia que o campo magnético estava no sentido, como que foi para o outro? Então, pessoal, olha só. O que que ele falava? Ah, tem a regrinha? Ah, como o Décio falou, expira, né? Você vai girar
na espira, fala, ah, então a corrente tem que estar para cá. Só que na hora dos experimentos, a pessoa fala, não, não está. Mas por que que não está? O que que está causando esse sentido que, para mim, é o contrário do que deveria acontecer? Porque vai surgir algo em oposição para poder ocorrer isso. Então, vamos ver o que que é? Então, continuando aí, vamos lá para o slide? Então, dando continuidade, olha só. Mais especificamente, Lenz estabeleceu que o sentido da corrente elétrica induzida é tal que o campo magnético criado por ela, olha só, Lenz estabeleceu que o sentido da corrente elétrica induzida foi induzida, é tal que o campo magnético criado por ela opõe-se à variação do campo magnético que a produziu. Então, olha só, tem um campo magnético que vai produzir essa corrente e essa corrente vai produzir um campo magnético oposto ao que criou ela. Em outras palavras, para gerar uma corrente induzida é necessário gastar energia. Como foi falado, né? Você tem uma troca, pega um tipo, transforma, mesmo assim tem que estar utilizando. Bom, então podemos enunciar a lei de Lenz assim, ó. A corrente induzida surge em um... Opa, deixa eu colocar aqui uma corzinha diferente. Olha só, aqui, canetinha azul, roxo. Bom, a corrente induzida surge em um sentido tal que produz, olha só, um fluxo magnético induzido em oposição à variação do fluxo magnético indutor que lhe deu origem. Então, olha o que está falando, a corrente elétrica surge em um sentido tal que produz um fluxo magnético induzido em oposição, contrário à variação do fluxo magnético indutor que lhe deu origem. Como seria isso? Aqui, ó. Olha o que vai acontecer. Segundo a lei de Lenz, o sentido da corrente é o oposto da variação do campo magnético que lhe deu origem. Havendo diminuição do fluxo magnético, a corrente criada gerará um campo magnético de mesmo sentido do fluxo magnético da fonte. Então, o que está acontecendo? Quando ele está dizendo assim, olha o sentido da corrente elétrica, sentido horário, campo criado pela corrente induzida. Aqui ele está, no caso, afastando. Olha aqui, ó, o movimento está sendo de afastamento. Então, ele fala que quando diminui o fluxo, o que é diminuir o fluxo? Afastar. Então, ele fala que a variação do campo magnético de origem, havendo diminuição do fluxo magnético, a corrente criada gerará um campo magnético de mesmo sentido do fluxo magnético da fonte, no caso de afastamento. Qual é o contrário de afastar? Aproximar, né? Então, no primeiro caso, que é afastar, afastamento do ímã, diminuição do fluxo magnético e no sentido horário. Então, olha aí, ó, sentido horário, diminuição. Se o sentido horário é quando eu diminuo o fluxo, quando eu aumento, o que que acontece? Sentido anti-horário. Havendo aumento, a corrente criada vai gerar um campo magnético oposto ao sentido do fluxo magnético da fonte. Olha aqui, nesse anterior, olha o que está acontecendo, está afastando, e os dois têm mesma direção e sentido. Quando estou aumentando, aproximando, olha aqui, está aproximando, olha o que que acontece, ó, o fluxo magnético gera um campo magnético contrário. E aí eu vou ter, quando é aproximação, eu vou ter aproximação do ímã, aumento do fluxo magnético, sentido anti-horário. Afastamento, sentido horário da corrente. Aproximação, sentido anti-horário da corrente induzida. Bom, com a variação do fluxo magnético, olha só, quando eu variar esse fluxo magnético, ele sendo constante, mas nós vimos que tem várias formas de variar ele, né? Gera uma corrente elétrica intensa ou não, dependendo do campo que se forma na espira circular. Então, eu posso variar de algumas formas esse campo. O campo, a variação do fluxo magnético, eu consigo mudar aproximando, afastando o ímã, colocando uma espira e tirando dentro do campo magnético. De acordo com os estudos de Faraday, a variação do fluxo magnético
a variação do fluxo magnético próximo a um condutor cria uma diferença de potencial induzida nesse mesmo condutor, tal a gerar uma corrente denominada corrente induzida, que cria um fluxo magnético oposto à variação do fluxo inicial. O que que isso vai acarretar? Não havendo variação do fluxo magnético, não há ocorrência de uma corrente induzida, lógico. Se está parado o ímã, não vai acontecer nada, tem que ter movimento. Esta variação pode ocorrer de duas formas, com o campo magnético constante ou com a variação do campo magnético da fonte magnética. Então, quando o campo magnético é constante, afastamento do condutor ou da fonte magnética, diminuição do fluxo. A aproximação do condutor ou da fonte magnética, aumento do fluxo. O que que é isso? Nós vimos aqui, deixa eu ver, slide 11, ó. Aproximar ou afastar a fonte magnética. Então, é isso que ele está dizendo. Bom, variação da área da espira, colocar dentro do campo magnético uniforme ou tirar, girar a espira, né? Pode ser dois casos. Então, dessa forma, mesmo com o campo magnético constante, eu consigo variar o fluxo. Ou com a variação do campo magnético da fonte magnética, eu tenho que variar o campo magnético. Continuando. A corrente elétrica gerada é diretamente proporcional ao fluxo magnético que atravessa o circuito na unidade de tempo. Já vimos. A lei de Lenz é lei derivada do princípio da conservação da energia. Quando fala princípio da conservação, não pode desaparecer, ela tem que se transformar em algum tipo. Ao aproximarmos um polo norte de um ímã a uma espira, que foi o que nós fizemos lá anteriormente, o fluxo iria aumentar se a corrente que surgisse fosse no sentido horário, aumentando ainda mais o fluxo magnético. Este fato, pois, criaria energia do nada, violando assim o princípio fundamental da conservação da energia. Então, olha só, quando ele fala aumentando ainda mais o fluxo, eu não posso, né? Então, se eu aproximar um polo norte de um ímã na espira, o fluxo iria aumentar se a corrente surgisse e fosse no mesmo sentido. Então, deixa eu voltar, acho que é slide 11, aqui. Então, o que que acontece? O que ele está dizendo que eu teria que ter este caso aqui, ó. Eu teria que ter este caso. Os dois, só que aqui é de afastamento. De afastamento. O de aproximação é esse. E se aparecesse no, na mesma direção e sentido, iria violar, porque ia aparecer energia do nada. E nós sabemos que na física não existe nada que surge. Ah, surgiu. Apareceu simplesmente do nada, não pode. Então, pessoal, olha aqui, quando eu falo para tomar cuidado nessas pesquisas da internet, da desinformação, sites perigosos, ou você acreditar em besteira, porque é fácil você acreditar em algo que está na sua frente. Ah, você diz, ah, realmente, é verdade, é desse jeito, porque você está vendo, aí é o senso comum, você está vendo, é o palpável, você tem que ver para acreditar. Mas não é isso. Se ali acontecesse, estaria gerando algo do nada. Para um cientista, ele falou, não, isso não pode acontecer. Porque se isso acontecer, está violando as leis da física. Só que eu não estou entrando em crença, tá? Estou dizendo assim, não dá para criar do nada, tem que vir de algum lugar. Ah, aconteceu lá no CERN, colisão de partículas, sumiu uma parte. Não, não sumiu. Colidiu ali dois nêutrons, por exemplo, dois prótons, vai surgir partículas, várias partículas, que cada uma vai levar um pouquinho dessa energia. Não desaparece. Tem que surgir, tem que transformar, tem que vir de algum lugar, certo? Então, vamos lá. Então, aí lembrando, tá? Afastamento do ímã, sentido da corrente elétrica induzida, horário e aproximação anti-horário. Para se opor, né? Então, aí uma questão. Assinale a alternativa correta a respeito da lei de Lenz. Vamos lá, qual delas fala da lei de Lenz? Letra A. Por meio da lei de Lenz, determinamos a intensidade da força eletromotriz induzida em um condutor? Não, não é a intensidade de força. Errado.
A lei de Lenz relaciona a variação temporal, a variação do tempo, do fluxo do campo magnético com a intensidade da força eletromotriz induzida no condutor. Também não faz isso. Lenz não relaciona a variação de tempo com a intensidade, está errado. C, a lei de Lenz afirma que o sentido da corrente elétrica induzida, olha só, afirma que o sentido da corrente elétrica induzida em um circuito ou condutor é tal que o campo magnético por ela produzido sempre irá opor-se às variações de campo magnéticos externos. Então, aí já está mais no sentido. Eu não falou em nenhum momento aqui de intensidade, valor numérico, força. Está falando apenas do sentido da corrente elétrica induzida. Vamos ver as outras. A lei de Lenz afirma que o sentido da corrente elétrica induzida sobre um circuito ou condutor é tal que o campo magnético por ela produzido será favorável. O que nós acabamos de falar? Falou que quando era favorável, iria acontecer um surgimento de energia do nada, que violaria o princípio da conservação, certo? Então, não pode ser favorável. E, por meio da lei de Lenz, podemos calcular um módulo. Falou em calcular em módulo, está falando de número. Não é isso. Então, a única que nos resta é a letra C, né? Então, voltando aqui, ó, letra C. Ele fala somente, ó, afirma que o sentido da corrente elétrica induzida em um circuito ou o condutor é tal que o campo magnético por ela produzido sempre irá opor-se às variações do campo magnético externo, que produziu essa corrente elétrica. E a corrente elétrica gera um campo magnético. Um vai gerando o outro. Bom, então aí letra C. Exemplo 2. Uma espira circular de área 1 metro quadrado, está dando a área da espira aí, já deu a área, é colocado em um campo magnético. O campo mantém-se perpendicular ao plano da espira. Porém, a intensidade do fluxo diminuiu uniformemente à razão de 2 Weber por segundo. Calcule a intensidade de corrente que, no caso, né, circula pela espira se a resistência elétrica do mesmo valer 4 ohms. Então, aí já deu a área, já deu o fluxo e fala o tempo também, né, que é 2 Weber por segundo, e a resistência. Para calcular essa questão da FEM, né, nós temos o fluxo, o negativo do fluxo dividido pelo tempo. E o fluxo que ele deu, ó, 2 a cada segundo. 2 Weber, a razão de 2 por segundo. Então, 1 segundo aqui. 2 dividido para 1, portanto, 2 volts. 2 volts por segundo, sempre ali, né? 2 Weber por segundo, então 2 volts. Bom, mas ele quer o quê? Calcule a intensidade da corrente. Então, intensidade da corrente é o quê? Tensão é igual... Corrente elétrica é a tensão dividida pela resistência. Só que aqui, no caso, esse Uzinho, né, vai ser substituído pela FEM, que é em volts. 2 dividido para 4, que 2 nós encontramos, e 4 é a resistência dada no enunciado. Portanto, meio ampere. Então, 0,5 ampere. Vou deixar um pouquinho para vocês observarem, anotarem. Prestar atenção nos dados até ajudou muito, né? Já deu a área. Se ele dá a área, já facilita o nosso trabalho. Bom, então, continuar aqui. Mais um exemplo. Só que agora é diferente, né? Um gráfico. Exemplo 3. O gráfico mostra... Olha só, campo em Tesla, tempo em segundos. Então, vamos lá. O gráfico mostra a dependência com o tempo de um campo magnético. Então, campo magnético na vertical e o tempo na horizontal. Especialmente, espacialmente uniforme que atravessa uma espira quadrada de 10 centímetros de lado. Aqui, ó. Olha só, ele não está dando área. Ele deu o lado e ainda deu em centímetros.
Então, o que, que ele quer? Ele quer saber se você sabe calcular a área, ele quer saber se você está prestando atenção nas unidades, para depois resolver a questão. Então, o gráfico mostra a dependência com o tempo de um campo magnético espacialmente uniforme que atravessa uma espira quadrada de 10 centímetros de largo. Sabe-se que a resistência elétrica do fio do qual é formada a espira é 0,2 ohms. Aqui está escrito, né? Mas o símbolo você sabe que é o ohms. Calcule a corrente elétrica induzida na espira. Lógico que você vai ter que usar o gráfico para colher dados, né? Então, olha só, corrente elétrica na espira, só que ele não quer de qualquer jeito, ele quer em miliamperes. Mili significa, ó, 10 a menos 3, tá vendo? Esse aqui é o mili. Então, no final, você vai ter que organizar o seu resultado. Mas vamos lá, utilizando aí o gráfico, olha só, dados. Lado 10 centímetros, só que eu sei que 10 centímetros é 0,1 metro, divide por 100, né? Aqui dividiu por 100, 0,1. A área é 0,1 ao quadrado. 0,1 ao quadrado é 0,01 metro quadrado. É a área em metro quadrado. Perfeito. Em T igual a zero, B é zero. Aonde está isso? Aqui, ó. Para campo magnético zero, tempo zero. Então, fluxo é zero Hz. Beleza. Fluxo inicial, né? Em T igual a 2 segundos, está aqui, ó, 2 segundos o tempo, o que, que eu vou ter? Ó, olha aqui, ó. Eu vou ter 1 Tesla. Bom, então o fluxo final é o campo vezes a área, né? Tendo aqui fluxo final, 1 vezes 0,01, então tudo que é multiplicado por 1 dá ele mesmo. 0,01 Weber. Então aí o fluxo, né? Campo vezes a área. Fluxo final. Colocando aqui, fluxo final menos o fluxo inicial, lembrando que o inicial, olha o que, que deu aqui, ó, aí fica fácil, né? Então, 0,01 Weber é a variação do fluxo magnético. Ele só quer saber a questão da variação. Achei a variação, calculei aqui no início. Se eu sabia que no início era zero, o resultado final já ia me dar a variação. Em 2, né? Bom, a FEM é o negativo do fluxo magnético pelo tempo, certo? Então, vamos lá. Corrente elétrica, só para lembrar, é tensão por resistência. Troco a tensão pela FEM, que também é dada em volts. O que, que eu vou ter? 0,01, que é o fluxo magnético, que eu achei no slide anterior. Está aqui, ó. Está aqui o valor. Bom, 19,20. Substituir tempo, 2 segundos, que nós vimos lá no gráfico. Então, a FEM, neste caso, vai ser 0,005 volts. Então, achei a FEM, que é produzido aí. A corrente elétrica, quem é? É a FEM, que eu acabei de achar, dividido pela resistência que foi dado. Então, lá a resistência, deixa eu ver, 20, 19. Então, olha só aqui, opa, 19, 18. Aqui a resistência. Está aqui o tempo, 10 centímetros, aqui, ó, 0,2 ohms. Foi dado no enunciado. Que nós vamos usar lá no slide 20. Ó. Olha aqui, ó, 0,2 ohms. Esse aqui achei no slide anterior, que é o fluxo. Achei a FEM para substituir aqui, ó. Então, já usei aí 3 equações. Dividindo, 0,025. 0,025 é o quê? Olha só, isso aqui seria amperes, né? Só que nem amperes que eu quero. Eu quero em 10 a menos 3, que é micro. Micro não, desculpa, mili. M, 10 a menos 3. Micro seria 10 a menos 6. Então, achei o que eu preciso. A resposta está em miliamperes. 0,025, passo a vírgula 3 vezes. Se eu passasse 2, seria C, né? C é igual a 10 a menos 2. Micro, 10 a menos 6. E nano, né? 10 a menos 9. Só para lembrar as tabelinhas aí. Mas o que eu preciso é só o mili,
Então deixa só o milho, pronto. Esse daqui é só para lembrar mesmo. Sempre é bom estar lembrando, porque é legal utilizar nos cálculos. Bom, 25 miliamperes. Aí é uma questão legal. Pessoal, dá uma olhadinha aqui. Toda vez que vocês estiverem fazendo um exercício, como eu falei, é tipo um jogo. Eu tenho que achar algo. Daí você fala, poxa, professor, mas aqui tem duas letras que eu não tenho. Mas como eu faço para achar? Aí você vai lá no enunciado, ele vai dizer, ah, tá aqui, ó. No gráfico eu tenho a variação. Se eu tenho a variação, eu posso achar isso aqui. Poxa, mas ainda não deu, tá faltando. Ah, mas está faltando, eu consigo achar com outra coisa, eu consigo achar com a lei de Ohm. Porque a lei de Ohm relaciona resistência. Ah, beleza, vou lá. Pá, resolvi. Ah, para achar Φ eu preciso da a variação do fluxo. O fluxo foi dado por quem? Pelo gráfico. Olhou o gráfico, fluxo. Ah, achei a Φ. Com a Φ eu consigo achar o quê? Consigo achar a corrente. Ah, mas achei o resultado, deu 0,025. Poxa, mas lá está em miliamperes. Então, o que eu tenho que fazer? Achar um 10 a menos 3 ou dividir por 1.000. Lembra que é um número 1.000 vezes menor. Então, fica 25 vezes 10 a menos 3 ou 25 miliamperes, certo? Beleza? Tranquilo? Vamos lá, continuando. Isso aí é uma questão mesmo de passo a passo. Ah, é difícil. Na realidade, é uma questão trabalhosa se você for analisar. Ela é trabalhosa porque tem um passo a passo para você fazer. Mas isso aí é do período que nós estamos estudando mesmo, tem que ser assim. Então, pessoal, aí uma questão 4, né? Lá da Terra do Décio, Minas Gerais, UFU. Uma espira quadrada... Opa, volta aqui. Passei sem querer. Uma espira quadrada, né? Então... Opa, pronto. Uma espira quadrada de lados 0,1 metro e resistência de 20 ohms está imersa em um campo magnético orientado perpendicularmente, está aqui ó, a representação, do plano da espira, conforme a figura. O fluxo magnético através da espira varia com o tempo, olha só, fluxo magnético nesse sentido varia com o tempo nesse sentido aqui. Direção e sentido. O fluxo magnético da espira varia com o tempo de acordo com o gráfico apresentado. Vamos lá? Então, olha só. 2, 4, 6, 8, 10 vezes 10 a menos 3 Weber e 0, 5, 10, 15, 20 vezes 10 a menos 3 segundos. Bom, aqui eu tenho algumas afirmações. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que testar algumas, né? Lógico, vocês vão fazer e vão acabar vendo que não vai bater o resultado. Então, vamos para a resolução. Aqui, na realidade, 10 centímetros já estava em metros, né? Você multiplica lado vezes lado, vai achar a área. E mostrar o quê? Pelo gráfico, nós percebemos que quando eu tenho 16 vezes 10 a menos 3 segundos, eu tenho exatamente... Bora lá, para cima... Eu tenho o quê? 8 vezes 10 a menos 3 Weber. Lembrando, Mac, que no gráfico não temos o 16, mas tem do 15 ao 20, né? Sim. Só contar cada risquinho, a gente descobre que o 16 era a próxima linha. É, tá. De 5 em 5. Cada lado do quadradinho ou do retângulo, né, representa uma unidade. Então, 16 e 8. Perfeito. Pela curva achamos. O que tem que fazer agora? Resolver. Então, vamos lá. A variação do fluxo é o final menos inicial. Só para perceber, se começa no zero, né? Vai parar no 8. Então, a variação é 8 vezes 10 a menos 3 Weber. Com esses dados, eu tenho o quê? O tempo, eu tenho a variação e a área. Como é que eu vou fazer? Primeiro, eu tenho aqui o seguinte. A variação do fluxo magnético, eu achei lá, né? 8 vezes 10 a menos 3 dividido por 16 vezes 10 a menos 3. Então, eu vou ter uma Φ induzida aí de 0,5 volts, né? Beleza. Eu posso utilizar substituindo no lugar de quem? U colocando a Φ. Que aí fica fácil. Eu acabei de achar meio dividido para 20. Então, eu vou ter uma corrente elétrica aí de 0,025 amperes que corresponde a letra D.
Então, nós temos aí a letra D, a corrente elétrica induzida na espira entre os terminais estantes, né? 0 e 16 vezes 10 a menos 3 segundos será de 0,025 amperes. Então, aí foi feito a questão passo a passo e fazendo uma análise de gráfico, né? Que qualquer coisa na vida você pode fazer um gráfico, pode analisá-lo. Por tempo, tempo que você vai passar caminhando, dormindo, comendo, tanto que come, tanto que bebe água, tudo isso pode ser colocado num gráfico. Nesse caso aqui foi a variação do fluxo. Bom, então pessoal, certinho aí, quando for fazer as atividades, só prestar atenção, passo a passo, analisar os dados que vem no gráfico para poder resolver, meu Deus. Justamente, aí fica fácil. E você faz de maneira tranquila. Lembrando a vocês que a nossa aula continua.